Let's go, girls. Meu nome é Lia. Eu tô passando aqui para falar um pouquinho sobre o curso de tiro que eu fiz com a Carla Vilela, lá na cidade de Montemor. Eu queria falar um pouquinho sobre o curso de tiro específico para as mulheres, né? Que foi o que eu fiz. Muitas mulheres, principalmente, acham que não deveriam fazer, né? Porque, ou nem passa pela cabeça fazer, né? Por ser de arma de fogo, né? Acha que isso é só pra homem. Gente, eu vou falar uma coisa. Eu sempre tive vontade de aprender a manusear uma arma. Lógico que pra fins de esporte mesmo, né? E acabei fazendo esse curso com a Carla. Foi, assim, uma das experiências mais gostosas que eu já tive até hoje. Pelo fato de ser muito desestressante. Acho que todo mundo, principalmente agora nessa época de pandemia, né? O mundo todo, o pessoal tá bem estressado, né? Um dos motivos que eu procurei esse curso foi isso. Além da minha vontade de aprender, né? Sobre a arma de fogo. Gente, desestressa demais. Você esquece dos problemas quando tá lá. Então, pra mim, assim, foi bem gostoso passar por essa experiência, por esse curso. Vale muito a pena. A mulherada pode, sim, fazer, deve fazer. Lá é um lugar, assim, super família. Tem os instrutores que estão ali do lado o tempo todo. Você não corre risco. Tem bastante segurança. Eles ficam em cima, te ensinam direitinho, nunca te deixam sozinha ali. Então, se você tem medo ou receio de fazer esse curso, gente, não tenha. Não tenha, já é um curso específico para mulher, para a gente se sentir à vontade no lugar. Então, assim, eu amei, vale muito a pena. Então, é isso. Eu simplesmente amei fazer o curso. E mulherada, pode ir sem medo, que é uma delícia, vocês vão adorar. Sobre o curso de tiro da Carla Vilela, foi simplesmente, diz aí, Érica, maravilhoso! Oi, gente, tudo bem? Eu passei aqui para poder falar para vocês a respeito de um curso de tiro que eu fiz esses dias. Eu fiz com a Carla Vilela em Montemor. Foi o melhor investimento da minha vida, porque eu sou apaixonada por tiro. Foi meu primeiro contato. A gente teve aula prática e teve a aula teórica, né? A Carla é super atenciosa, nos ajudou bastante, ensinou muita coisa. E é um investimento que eu faria toda vez que ela fizesse curso, que é um curso maravilhoso. Foi um curso só para mulheres, né? Esse que eu fui, para iniciantes. E foi muito bom mesmo. Eu indico super. Oi, gente, meu nome é Cláudia. Eu vim aqui falar do curso que eu fiz de tiro com a instrutora Carla. Gente, superou as minhas expectativas. Pensa na adrenalina de pegar uma arma, de aprender a manusear uma arma. É muito legal. Superou todas as minhas expectativas. Gente, foi de 12, foi de 40, revólver, pistola. Cara, foi o máximo. Eu amei. Eu faria de novo e eu vou fazer. É muito bom, eu indico. Super da hora, Master Blaster, top mesmo. Carlinha, você é o máximo. A sua equipe é maravilhosa, todo mundo atencioso. Valeu, gente, obrigada. E novamente, futuramente estarei aí com vocês. Beijos e pá, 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 pá. Olá!
Meu nome é Winnie e eu participei do curso de tiro voltado para as mulheres. E ó, já posso falar para vocês que quem gosta de adrenalina, aventura, emoção, esporte radical, deve participar, gente, porque eu adoro e eu adorei. Foi uma experiência incrível, espetacular, e acho que você também deve participar. Então aproveita e já se inscreve pro próximo curso. Olá, meninas! Que orgulho de vocês, não? Tô vendo que todo mundo gostou, que todo mundo aproveitou. Tô vendo gente querendo seguir carreira de policial, tô vendo gente querendo se tornar caque. Tô acompanhando isso de perto, tô muito, muito, muito feliz. Muito feliz com os vídeos que vocês me mandaram. É gratificante demais saber que vocês estão gostando, é gratificante demais ver que a mulherada tá se empenhando, tá participando. Logo agora vão começar os campeonatos, quero ver vocês lá, viu, treinando, participando e competindo, por que não? É só treinar. Muito obrigada mesmo pelo carinho, muito obrigada pela participação, obrigada de coração. Tenho muito a agradecer, principalmente ao clube, ao Carlinho e à Marli, por ter disponibilizado o clube pra gente, meu filho, a Karina, que já é como se uma segunda filha, né, cara? Grandes amigos, né? Gustavo, a Ellen, o Wesley. Obrigada a vocês, meninas. Tenho certeza que falo pelo Carlinho e pela Marli quando falo que o clube está à disposição de vocês. Se quiserem vir, atirar, participar, só vir, chegando e até atirar CR, pegar um instrutor para acompanhar e vamos atirar e vamos treinar. E dia 22 de novembro temos o próximo. Espero que seja uma turma tão legal quanto vocês. Beijos!